Vamos varrer a casa de Jesus. Vamos varrer a igreja do Senhor. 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 Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja do Senhor. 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 Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a casa do Senhor. Vamos varrer a casa do Senhor. Vamos varrer a casa do Senhor. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a casa do Senhor. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a igreja do Senhor. Vamos varrer a casa de Jesus. Vamos varrer a casa de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a casa do Senhor. Vamos varrer a casa do Senhor. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Vamos varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a casa do Senhor. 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 Bora varrer a igreja de Jesus. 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 Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a casa do Senhor. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a casa do Senhor. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a casa do Senhor. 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 Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a casa do Senhor. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a casa do Senhor. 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 Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a casa do Senhor. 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 Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a casa do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor.
Bora varrer a casa de Jesus. Bora varrer a casa de Jesus. Bora varrer a casa de Jesus. Bora varrer a igreja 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 do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a casa do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a casa de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a igreja de Jesus. Bora varrer a casa do Senhor. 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 Bora varrer a igreja de Jesus. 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 Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a casa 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 do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a igreja do Senhor. Bora varrer a casa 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 do Senhor. Bora varrer a igreja de Jesus. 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 Bora varrer a casa do Senhor. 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 Bora varrer a casa de Jesus. Bora varrer a casa de Jesus. Bora varrer a igreja do Senhor. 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 Bora varrer a casa de Jesus. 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 Bora varrer a casa do Senhor. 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 Pisa na cabeça do diabo. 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 Pisa na cabeça do diabo.
pisa na cabeça do diabo, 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 pisa na cabeça do diabo. Pisa na cabeça do diabo, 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 pisa na cabeça do diabo. Pisa na cabeça da serpente, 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 pisa na cabeça